faça. Não faça isso. Não. Soldados vitoriosos merecem espólios de guerra. Não fizemos nada de errado. São todos os tolos. Se tivessem pego riquezas de Jericó, Israel estaria bem mais rico. O que adianta riquezas num momento como esse, Acã, se agora estão aí, caminhando para a morte? Decisão de um homem que não sabe liderar. Quem é Josué para dizer que a culpa da derrota é nossa? Ele não quer assumir a responsabilidade. E colocou todos vocês contra nós. Chega, Acã! Será que nem mesmo agora você enxerga o seu erro? Não se arrepende do que fez? Eu não me arrependo de nada. De nada! Eu fiz o que era certo! O que era certo para você, Acã! Não aos olhos de Deus! Ninguém merece morrer assim. Ninguém merece morrer assim! Me solta! Me solta, Tinara! Você não vai a lugar algum! Vai a lugar algum! Se nós tivéssemos em desvantagem, acabaríamos com vocês todos! São centenas contra três! Covardes! Eu mal consigo acreditar, ainda se acham donos da razão. Não adianta, Salmo. Estão cegos pelo orgulho. Se ao menos se arrependesse, o senhor teria misericórdia deles. Preciso dos seus conselhos, Caleb. Malditos! Malditos! Não vai ficar assim! Não vai ficar assim! Vocês vão pagar caro por isso! Assim vou pagar! Isso não vai ficar assim! Resolva! Por que Acã desobedeceu a ordem do Senhor nosso Deus? Ele disse para ninguém, nenhum de nós tomar espólios de Jericó. Mas você... Quer saber? Pouco me importa o que Deus disse. Ele nunca fez nada por mim. Onde está sua mãe, Yuna? Não sei, pai. Deve ter se perdido de nós, mas... com certeza está por aí entre a multidão.